os laços entre nós eram Detlef. Um ardil? Não é tão simples. Eu... Oh, não, é muito simples. Ou você me enganou, ou não. Ao te perdoar, me entristeço, pois devemos nos separar. O quê? Mas como? O laço? Parece que fui enganado de novo. Ela vai pagar por isso. Cedo ou tarde, ela vai pagar. Você nunca devia ter se envolvido, bruxo!
Deixe ele comigo. Vá embora. Não posso deixar. Eu insisto.